Olha, é grave o estado de saúde da criança que foi baleada no rosto. Esse menino de 3 anos foi atingido no bairro de Tancredo Neves, aqui em Salvador. A polícia suspeita que o disparo tenha sido feito por traficantes da área durante uma troca de tiros. O menino não tinha nada a ver com a história, foi baleado. Quem traz as informações pra gente é Maíra Portela. Cadê Maíra? Igor Melo Rastelli, de 3 anos, deu entrada aqui no Hospital Roberto Santos em estado grave com uma bala alojada no maxilar. Segundo a polícia, a criança ia para o posto de saúde com a mãe se vacinar quando foi atingida por uma bala perdida. O caso aconteceu na localidade conhecida como Buracão, no bairro de Beiru, por volta das 2 da tarde. Os parentes estavam bastante assustados e não quiseram gravar entrevista. Eles contaram que a mãe não ouviu o barulho de tiros. Igor estava subindo uma ladeira no momento e estava um pouco mais à frente que a mãe, só viu o filho ensanguentado. A polícia acredita que a troca de tiros foi entre bandidos da região. O caso está sendo investigado pela Delegacia de Repressão a Crimes contra Crianças e Adolescentes. Durante a tarde, o garoto passou por uma cirurgia para a retirada da bala. Meio-dia 36, voltamos com o helicóptero Águia Dourada, que acompanha agora uma operação policial que acontece na área do Retiro. João Calil, o que está acontecendo? O que a gente consegue visualizar a partir do helicóptero Águia Dourada? Sobrevoando a região da Ponte do Capim, você já vê ali uma viatura posicionada, os policiais e militares da 9ª Companhia Independente já incursionados neste momento, já estão na região, desembarcaram agora há pouco da viatura e a nossa equipe aqui com o helicóptero Águia Dourada procurando aí aonde estão os policiais nessa região perigosa conhecida como Ponte do Capim, uma região aonde o tráfico de drogas impera e a população vive o temor todos os dias de troca de tiros entre facções rivais que agem nessa região. E a Polícia Militar está chegando agora para trazer a tranquilidade e devolver a paz aos moradores de bem aqui da região conhecida como Fonte do Capim, que pertence aí ao bairro de San Martín. Você observa aí muito pouca gente na rua neste momento, circulando, já que a polícia está na área, então as pessoas procuram ficar dentro de suas casas para que não haja nenhum problema, um confronto, e aí uma bala perdida possa atingir um morador de bem, um trabalhador. Mas a polícia já está fazendo incursão e a gente está acompanhando tudo aqui de cima com o helicóptero Águia Dourada, viu, Jéssica? Calil, geralmente como é que é feita essa operação? Porque a gente olhando de cima, são muitas casas, são muitas ruas e os policiais eles têm que fazer uma verdadeira varredura no bairro. Como é que é feita essa operação, Calil? Na realidade, Jéssica, é um verdadeiro pente fino que é feito. Agora, antes da chegada das viaturas padronizadas, existe um trabalho anterior que é um trabalho de mapeamento, ou seja, existem os policiais reservados, os policiais que fazem um trabalho reservado da Polícia Militar, que chegam nesses locais e aí começam a fazer anotações e recebem também, às vezes, denúncias por telefone, denúncias anônimas, muitas delas, às vezes, são trotes, mas outras também são informações importantes. Olha, tem aqui uma casa tal, parede tal, com uma fachada dessa cor, com um poste aqui na esquina, aonde a malandragem está usando como boca de fumo. Então a polícia anota essas informações e de posse dessas informações informa a companhia responsável pela região e aí a Polícia Militar chega para justamente fazer esse trabalho de ir até o local indicado durante o mapeamento para averiguar realmente se existe essa informação. E enquanto isso, um outro grupo de policiais faz um trabalho de abordagem de pessoas que estão em atitude suspeita na rua, e aí essas pessoas são paradas, observado o documento dessas pessoas, para ver se essas pessoas têm passagem pela polícia. Um outro trabalho que é feito é justamente a abordagem a veículos, principalmente motocicletas, já que nessa região da Ponte do Capim também há uma incidência de roubo de moto aqui na região de San Martín, Jéssica. Olha aí, então daqui a pouco a gente volta com mais informações ao vivo, direto da região do Retiro, onde a polícia faz uma operação nesse momento. Daqui a pouco a gente vai continuar acompanhando, viu, Calil? Informa quando tiver a operação acontecendo aí. Quando chegarem as outras viaturas, a gente mostra ao vivo para você que está em casa. Eu queria chamar a sua atenção. Ultimamente a gente tem visto quantidade de pessoas que sofrem de obesidade, tem entrado em contato aqui com o nosso programa, com a televisão, porque procuram as pessoas, procuram um hospital e não conseguem atendimento. José Dorival dos Santos tem 42 anos,
Ele sofre de obesidade mórbida. Veio da cidade de São Sebastião do Passé. Pediu uma ajuda aqui ao Bahia no Ar para conseguir tratamento adequado à doença dele. Ele precisa, ele quer ser submetido a uma cirurgia. Walter Lima está ao lado dele agora. Alô, alô, Walter Lima, muito boa tarde. Conta mais detalhes dessa história pra gente. Pois é, Jéssica, essa situação toda que o José Dorival dos Santos vive é um drama que ele já tentou, inclusive, procurar ajuda na cidade onde ele mora, em São Sebastião do Passé, que fica a cerca de 60 quilômetros aqui de Salvador, mas não obteve nenhum apoio, nem da Prefeitura, nem da Secretaria Municipal de Saúde. Por uma questão, é claro, de dificuldade de locomoção dele, ele está aqui ao lado, a gente vai sentar ao lado do José Dorival para contar mais um pouco dessa história dele. Ele tem dificuldade para ficar em pé, a gente vai ficar aqui do lado dele para contar melhor essa história. José, quando foi que começou esse problema seu? Você tinha quantos anos quando você... 5 anos. Não, digamos assim, eu tinha uns 20 anos, começou isso. Começou a engordar, aí foi engordando, procurei o médico, não achei. Aí, digamos assim, aí eu procurei a prefeita disse, olha, você ajuda a me aleger, que eu vou te ajudar. Ela ganhou, até hoje não fez nada por mim. Quando eu procuro ela fez a... Como é que fala? Você chegou a ser levado para algum hospital para ver se... Nas clínicas, mas não achava carro para me levar. Eu fui, me acompanhei na fase de uns 3 meses lá, mas não consegui o resto. E também no hospital das clínicas, não encontrava o médico, só conversar com a nutricionista e a psicóloga. E aí o médico que seria responsável por atuar diretamente para ajudar o seu problema, você não encontrava? Não encontrava de jeito nenhum, procurava, ele dizia, não... Tem que marcar a operação, não sei quando, aí me deu um papelzinho pra marcar. Uhum. Mas toda vez que eu ligava, nunca achava um médico, ninguém atendia o telefone, aí tirava do gancho. Aí eu fui engordando desse jeito, agora só comendo, bebendo, dormindo. Vê que a morte chega pra me levar, pedindo uma ajuda aí. Vê que Deus ajuda, o filho de Deus me clarear a minha vida aí, vê que eu faço a redução, que tá difícil a minha vida. O que é mais doloroso nisso tudo, José? A minha vida, eu queria voltar a minha vida para trabalhar, precisando dos outros à toa, sem precisar dos outros dizer, me ajudando, me dando as coisas lá dentro de casa. Inclusive a mulher, o carro disse, a mulher foi até embora. Agora estou com minha cunhada, chama Naná, minha filha que me ajuda, e fica, quando posso ir no banheiro fazer algumas coisas, ela que vai, faz necessidade minha ser. Agradeço bastante a ela, eu quero voltar a minha vida, que minha vida está ruim. Você foi abandonado por sua esposa? Foi. Abandonado mesmo, eu comprei dela, ela me largou. E hoje é a sua cunhada, parte de sua família e sua filha que ajuda você? É. Minha filha trabalha, só tenho ela dentro de casa, da tia de 5 anos. Aí eu tenho as duas com ela que me ajuda. A minha vida tá difícil. Você acha que a cirurgia de redução do estômago ajudaria bastante você? Bastante. E tem o problema de uma cisto lá no reto. Se eu comer alguma comida faz mal, você bota bastante sangue. E o médico falou que não pode operar com esse peso, isso cada até um câncer em mim, senão já deu. Daqui a mais 5 anos, quando eu faço exame, procuro quase exame, não acho nada. Então é um apelo do José que está nessa situação. Hoje você pesa quantos quilos, José? 220 quilos. Divide tela aqui comigo, eu quero conversar com o José, Walter. Pois não, a gente vai colocar aqui, ele está te ouvindo, viu, Jéssica? Pode ficar à vontade. Seu José, muito boa tarde para o senhor. Estou pedindo a Deus que apareça o filho de Deus para me ajudar, que eu preciso. A Jéssica quer falar com você, pai. Escute agora, José. Seu José, muito boa tarde. Qual é a principal dificuldade, seu José, que o senhor encontra, tendo dos mais de 200 quilos? Ele não está conseguindo escutar, não passa a pergunta. Qual é a principal dificuldade que o senhor tem enfrentado com esses 220 quilos? Como é que é a sua vida? Como é que é o seu dia a dia? Péssimo. Não tenho alegria para nada. O senhor não consegue nem andar direito? Não, só os outros, ela me segurando, ou segurando as paredes lá, eu ando. Olha para o senhor das pernas como está. Valda, pergunta a ele como é que ele se sente tendo procurado ajuda médica, quando ele procura um hospital, quando ele procura um médico. Como é que o senhor se sente quando o senhor procura ajuda médica, procura o socorro e não consegue nada? Já me deu vontade até de matar. Meu Deus. Já peguei e fumi, eu estou matando, mas... Ô, seu José, não faça isso, não. É um relato impressionante, Jéssica. Ele está revelando aqui que já chegou, inclusive, a tentar o suicídio. O senhor chegou a tomar... Não, não cheguei a tomar, não, mas
minha cunhada, meus irmãos tomou isso 10 vezes minha mão. E aí fui me enforcar e tudo, e eu passo uma vida difícil. Seu José, calma, divide tela aqui comigo. Quando o seu José chegou hoje aqui pela manhã, eu pedi pra minha produtora pra... Aí o falou assim, você tem guardado onde eu tenho? Aí ele arranjou o carro, aí eu terminei meu vizinho, meu mais eu. Certo, Jéssica, pode falar. Olha, quando eu soube que seu José estava aqui, eu falei com Gabriela, nossa produtora. Liga, por favor, para a Secretaria de Saúde, porque eu já quero antecipar uma boa notícia para ele. Eu queria que seu José viesse aqui. Calma aí, Valter. Você vai ver que a história não é bem assim, não. Você não sabe como eu me senti hoje. Quando eu pedi para que a Secretaria de Saúde já me desse essa notícia, porque eu queria aproveitar e anunciar no ar que a Secretaria já estava disposta a ajudar esse rapaz. Sabe o que é que eu ouvi? Não. Que se a gente ajudasse esse rapaz, cada dia ia ter uma pessoa, um obeso aqui procurando ajuda. Eu me senti, eu não tenho os problemas, eu não enfrento o problema que seu José enfrenta há pelo menos 5 anos. Mas eu me senti a mesma rejeição que esse homem sente quando vai no hospital e pede por ajuda. Porque se uma televisão entra em contato com a secretaria e não consegue essa ajuda, imagina o que, que essas pessoas não enfrentam quando vão procurar. Foi o que eu ouvi hoje, eu não posso ajudar. E aí depois veio com a história, porque quando transfere, porque causa, ele que procure uma ajuda na Secretaria Municipal de Saúde. Foi a única promessa que a gente conseguiu, foi de que ele procurasse uma ajuda, que iam ligar para a Secretaria de Saúde para dar uma atenção. Aí o senhor já procurou, seu José, a Secretaria Municipal de Saúde lá de São Sebastião do Passé? O senhor procurou já a Secretaria Municipal de Saúde do município de São Sebastião do Passé? Já. E o que aconteceu? Eles cuidaram do senhor? Eu chegava lá o... Como é que fala o que fica... Nada. O rapaz fica lá, ele disse que não tinha condições de arrumar carro não e fazer nada por mim não. Secretaria Municipal de Saúde São Sebastião do Passé, que é sempre bom lembrar o telespectador ligado Maia no Ar, é um município que arrecada bastante com os royalties do petróleo da região, tem unidade de Petrobras e tudo, não tem dinheiro para colocar um carro para transportar o senhor aqui para Salvador. É isso. Eu chegava, chorava lá, minha mulher que morava comigo, que ela foi embora a semana. Aí ela ia mais ver, ficava até com pena lá de pedir o carro, ficava do lado pedindo o carro, eles nunca davam. Então, ia Portugal, ia a secretaria. Aí a vida começou, eu comecei a guardar pior ainda. A gente relatou recentemente, José, algumas situações de outras pessoas que também sofrem de problemas parecidos com o seu. E que geralmente eles perdiam o controle e começavam a ter esse problema por causa de traumas pessoais. Tem uma senhora que perdeu filho, um rapaz que perdeu o pai. Na sua família houve algum incidente, houve algum evento que serviu como divisor, que foi da partir daí por diante que você perdeu o amor próprio e acabou sendo vítima desse problema? Meu pai faltou. Morte do seu pai? Meu pai e minha mãe faltou praticamente todo o mesmo mês, ano. Aí depois, esses dias pra cá aconteceu, eu fui engordando o drogo. Depois que você perdeu seu pai, sua mãe, já não havia mais motivação e aí foi quando você perdeu o controle? Acho que eu me joguei em desespero, aí engordei. E sempre quando eu tô dedicado, me dá vontade de comer bastante. Ah, uma situação, um relato. A gente tem aqui, Jéssica, parentes dele que estão aqui do lado, que estão aqui também tentando ajudá-lo para ele se locomover, mas é realmente uma situação difícil. E a gente faz um apelo ao secretário estadual de saúde para que ele, diante dessa situação, ele possa, quem sabe, fazer a mesma coisa que fez pelo Wellington, que a gente também noticiou. E com o Francisco, que está sendo atendido. Exatamente. Eu quero perguntar à Secretaria de Saúde se a orientação é essa, é deixar esse rapaz aí para morrer, seja pela doença ou porque ele vai cometer uma loucura. Se a pergunta que eu quero fazer é essa, é porque ele não tem condição, que ele vai ficar aí para morrer dentro de casa e que aumente, engorde e pronto? É essa a orientação da Secretaria de Saúde do Estado? Porque a Secretaria Municipal já disse que não tem condição, de atender. E a resposta que deram da Secretaria Estadual de Saúde é essa, que ele vai ser tratado pela própria Secretaria do Município. Ora, se ele pudesse ser cuidado pela Secretaria de Saúde do Município, ele não precisava vir de São Sebastião do Passé para Salvador para fazer um apelo aqui na televisão. Então eu peço um pouco de sensibilidade da Secretaria Estadual de Saúde e, por favor, salvem esse homem. Ele está aqui, ele quer voltar a trabalhar, ele foi largado pela mulher, deixado a família, parte da família hoje dá apoio a esse homem, porque querem que ele se recupere e fique bem. E esse é o apelo que eu faço aqui no Bahia no Ar. Um abraço, viu, para o senhor, seu José. A gente vai continuar atrás, viu? Eu vou voltar, eu vou ligar para o secretário, eu vou ligar pessoalmente ao secretário de segurança, de saúde do Estado, para fazer um apelo para ele, porque não é possível que a gente venha um rapaz aqui que esteja precisando de saúde e a gente diga volte para sua cidade, fique por lá mesmo. Isso é um absurdo. Uma boa tarde para o senhor, viu?